E bem-vindos ao Ataque da Casa. Olá, bem-vindos ao Ataque da Casa. Comecei do nada falando Déter, tá ligado? Déter. Oh, vocês fizeram... meio. Cadê o... os ferros? Que ferros? Ferros. Vocês não trouxeram ferro? Eu trouxe, e tá que comigo. Ferro? Então, me dá pra fazer a minha eu armadura. Eu preciso fazer uma picareta pra mim, cara. Precisa fazer uma camisa pro Ricardo. Na verdade, tua camisa de couro. Quer eu não que tô eu mais faça? Com camisa. Eu faço aqui, eu faço. Sim. Camisa. Como é que faz? Eu não tô mais com camisa, caraca, moleque. Como é que faz escudo também? A gente tem que escudo de madeira, tem que fazer um de ferro. É... E a gente precisa de espadas de ferro também. Esqueci como fala. Tá jogando. Okay. Ah. Oi? Jogando. Oi? Eu vou reproduzir as vacas. Pera aí, a gente... Pera aí, a gente já vai entrar lá no negócio? No Nether? É? Ah, acho que não. Não, né? Mais pra frente. Mas é bom a gente ter, né? Não, claro. A gente se tá fazendo as coisas aqui... É, meu. É, meu. É, meu. Esse creeper aqui tá me agoniando. Nham, nham, nham. Carne podre. O que mais? Eu não fiz a espada pra mim ainda. Esse chão aqui, ele não tá liso por algum motivo especial, Emerson? Ou foi porque você não... Tipo, tem umas areias aqui em cima, mas... Pera, onde? Pode tirar, né? Deixa eu ver. Na livraria. Eu acho que eu ia fazer aí, botar um enchanting table aí. Ah, como se fosse um altar aqui? Sim. No cantinho mesmo? Sim. Tá bom. Na verdade, eu acho que é bom tirar isso aqui e fazer aqui no meio, na real. Ok. A gente tá com 14 flint, tá só provisando. Muito bom. É aquele lance de recolocar e colocar, deu certo, bem. Ok, deixa eu fechar. Ok, valeu. Ha! Fechei. Que então vai ser aqui sou no um meio. Cara legal. Atenção o altar mais maneiro que você vai ver na sua vida. Pera aí, eu tô acho contando. Que não vai ser simétrico. Bem, já não tá simétrico. Que é isso? É. Acho que é melhor você fazer em um canto. O cara realmente tá estrategizando. É, não tem como. Eu tô só quebrando a pickaxe inútil aqui, tá? Não, tem que ser maior. Quebrou. Ah, ok. Foi? Meu Deus! Agora eu vou sugar ela com a minha bunda. Ah, caraca, hein, mano. Foi pelo escudo é um ainda, tá vulgar. Ligado? Você vê que bunda gulosa. Ai, ok. Que bunda gulosa. Que bunda gulosa. Eu gosto muito da carinha do creeper que fica. Sim, fica bonitinho. Ok, aí tem que botar aqui no meio. Isso. Você fez? Não. Vou fazer agora. Faça agora. Vamos lá, vai ser bonito. É muito da hora passar aqui no meio do portal. Sim. Pior que dá esse som que parece que tá sugando a sua alma, né? É, né? Muito gostoso. A gente foi pro lugar diferente, eu escolhi o mais difícil. Cadê o livro? Tá aqui. Tem 21. Aqui há 21. Tem 21? Pontes, grila. É só de um livro que precisa. Pega todos. Tem um encantado aí, né? Vamos lá. Então, você fez as armaduras, Mick? Eu fiz pra mim. Um livro. Meu Deus, vou dar os ferros. Obsidians. Só falta um capacete pra mim. E 2 diamantes. Você tem algum aí? Mesa de encantamentos. Me dá. E aí? Só botar lá em cima? Só botar lá? Só bota lá no... Pera aí, só tem 2 mesmo. O quê? Putz. 2 o quê? 2 diamantes, né? É, tô. Mick. Calma, tô arrumando. Oi. Oh, vai pra calma, mina. Não tem como. Não ficou simétrico. Não vai ficar simétrico, cara. Hã? Emerson, não vai ficar simétrico, cara. O quê? Ele vai ficar de ladinho. Como assim? Por quê? Bota aqui, no meio. Aqui. Ah, é. Aqui, ó. Onde eu tô pulando. Ó. Esse é o meio? É. Ah. Ok. Pera, é verdade. Não ficou simétrico. Na verdade. Ficou, mas. Deixa eu ver. Um. Ah, é porque tá faltando ali um degrau no cantinho aqui, ó. Tá onde? Ah! No cantinho, é. Deixa eu comer uma bolacha. Ah, tá explicado. Tá uns barulhos muito altos de zumbi. Eu vou fazer uma crafting table só pra... Vai ficar aqui no canto. Tá de noite? Turu, não. Não tá de noite. Por que tem um barulho tão alto de zumbi? Ah, meu, eu vou fazer gente, o seguinte. Eu já sei de onde tá vindo os zumbis que vão parar dentro de casa. De onde? Da mina. Oh, é verdade. Vou botar umas fences aqui. Pronto, agora tá bonito, Ricardo. Uma portinha.
Ficou bonito, Emerson? Aí diz que a gente gosta. É isso aí. Dá beleza. Pera. Olha, mas olha só. Deixa eu fazer um negócio aqui bacana, hein? Pô, meu cachorro tá preso dentro de casa aqui, dentro do meu quarto. Que vacilo! Quarto. Cadê? Ué, cadê? Ué, cadê o cachorro? É você, meu cachorro? Não, não. Ah! Musiquinha. É o meu cachorro, não era o meu, não era o seu. Ele tá cuidando da horta. Beleza, eu vou tentar encantar. Ah, é, Mickey, vamos encantar a sua picareta. Cadê você? Vamos, peraí. Bom, se ele tá tudo bem ali, então beleza. Vou deixar aqui, tem um creeper também. Eu tenho 15 de experiência, você tem quantos? Eu tô com 5. Tô com 11. E daí, eu vou... Peraí, já pegaram os livros? Tá lá em cima, não tá? Aonde? O Ricardo não colocou lá em cima já? Você pegou os livros? Tá aqui? Pegou? Peraí. Eu vou encantar a minha... Tô levando. Entendeu? Entendi. Eu só acho que isso aqui tá meio... O quê? Aberto demais, né? O quê? Pra chegar aqui. Essa escada ao céu aberto. Acho que os bichos não chegam. Ah, não. Bem... E aí, onde bota os livros? Eu não consigo fazer nada. Precisa de lápis lazuli. Encantar, eu tenho. Tem? Lápis lazuli. É verdade, lápis lazuli. Tá chegando. Pera, tem no baú. Tem no baú, você desceu pra quê? Ele tá ali. Botar um baú aqui em cima, né, gente? É, né? A gente precisa fazer os baús especiais que conecta tudo. Pera, você encantou o seu. Me dá sua picareta, Mickey. Eu não encantei. Então, me dá ela. Calma, eu vim pegar o lápis azuli. Vou pegar ela com você. Peguei. Caramba, tá ficando uma coisa muito complexa, mano. Daí. É muito louco isso. Daí. O quê? A picareta. Dá pra usar. Mas não é pra encantar? Então, eu vou encantar ela. Então, ele precisa pegar ela pra encantar. Pera, aqui. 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 Você deu 3 aqui. Abaixadinhas. Eu não preciso de lápis azul. Precisa. Precisa, precisa, pra encantar. Pra encantar? Precisa. Pra encantar. Tem um segundo slot, você não viu, não? Eu não vi. Me dá aí. Me dá! Tô aqui em cima já. Meu Deus, me dá, vocês são muito enrolados, cara. Ela não me. Ah, ela meu. É isso aqui enrolado, mano. Ela me ignorou, velho. Ok. Muito Olá. Obrigado, Mickey. Ah, meu, valeu. Eu quero! Vocês estão com uns bagulho muito mais foda que o meu, estão reclamando comigo hoje. Ah, daí, joga pra mim. Eu? Me dá. Não, que? O Emerson. Dropa. Ah, e o livro. Lápis azul também. Toma aí. Ok. Você é um encantador. Dois lápis azules, dois níveis de encantamento. Eficiência 1, mas ele não diz o que que é. É o quê? É. Vocês têm livro? Pô, vocês têm livro. Não vai precisar. Não precisa. Tem livro agora. Aí, pô. É, vamos. Meu inventário tá muito cheio, tá me dando muita agonia. Como é que faz os livros? Como faz os livros? É. How to make a book. How to make a peekaboo. How to make a book. Vamos acho ver. Que é um bookshelf, né? Você precisa de couro. Meu Deus. Pra fazer livro? Eu já tenho livro. Couro, a capa e papel. Pera, não. Fazer a estante dos livros, na real. A estante dos livros? É. Bookshelf. Book o quê? Bookshelf. Bookshelf, ok. Você precisa de tábuas de madeira na parte de cima e na parte de baixo. E no meio, os livros. Livro. Ok. Pera aí, na moral, só vou tomar um banho aqui. Ah, tá precisando. Caraca, mano, já deu sem tomar banho. Caraca, muito legal isso aqui que você fez, hein? Parabéns. Foi muito bom. Eu gostei mesmo. Foi tipo uma enchente funny. Instantânea, né? Sim. Foi bem gostoso. Tem que fazer mais vezes. Esse isso. É meu cachorro? É o Kleber? Acho que é. O meu tá cuidando da horta. Ah, dá uns livros aí. O livro tá tudo com Emerson. Ó, chegou um zumbi aqui. Olá, zumbi. Como vai? Morra. Meu Deus. O cara é satânico. O legal é que vira um spawn aqui, tipo, e é automático pra gente ficar pegando coisa.
Então a gente pode ir matando e pegando item. Isso é muito bom. Ok, isso, isso, isso. O cachorrinho, ele não comeu coisa, né? Pera aí. Eu vou fazer as paradas. É o que eu tô falando, dá os livros aí. Pera aí. Gente, vocês perceberam que... Emerson? Pera, só um faz os livros. Dá pra mim. Tá bom, faz. Eu tô com todo o resto. O couro? Mas eu vou te dar um couro. Você não tá entendendo. Preciso do couro. O couro pra fazer o livro. Ah, fazer o livro. Eu tô com papel aqui. A gente vai precisar fazer mais livro também, não vai? É, de qualquer jeito. De qualquer jeito, então. Como é que faz o papel? Botar na bosta. Como é que faz? Pera aí. Eu quero meu cavalo. Pra fazer o papel tem que pegar cana de açúcar e jogar no fogo, não? Wait. Eu não sei. How to make a paper. Tem um forno no meu quarto. É, três. Tem dois fornos aqui em cima. São três, ok. Eu sei. Eu vou fazer papel então. Posso pegar tudo pra fazer papel? Pode. Ah, pode. Ok. Vamos lá. Eu tinha uma aranha aqui. As aranhas não conseguem passar pelas tochas direito, mó bizarro. Ah, não precisa de forno não. Oi. Tem três bookshelf, calma aí. É assim que faz, não? Como é que eu uso o livro encantado? Como você usa o livro encantado? É. That's a good question. É no coisa mesmo? É lá? Acho que é. Não é. Não é não. Não é. Tá, tem 4 bookshelf e 11 livros sobrandos. Sobrandos? Tá, deixa eu ver. Tem couro? Tem 5 couros. Tem 5 couros. Tá. Vou deixar os livros aqui do lado do couro, tá? Deixa eu ver aqui a book. Eu vou fazer mais... Ui! Mais livro. Deixa eu pegar o couro aqui. 5 couros. E aí, vamos lá. É aqui. E faz papel em volta. Putitrem. É, você tem um jeitinho especial de fazer que eu não sei qual é. O quê? Livro? A posição das enchanting tables. Ah, tem que ficar em volta. É. Mas acho que é um bloco de distância. 16 livros. Mais livros aqui. Distância? É. Eita, gente. Mais livros aqui. Quem quer mais livro? Precisa de mais livro? Dá aí pra ele pra ele fazer. Mas aí não dá pra ficar aqui onde você colocou a enchanting table. Por que não? Porque ela tem um bloco de distância da parede. Ué, mas é pra botar na parede mesmo. Não, tem que encostado. Quebrar a parede e botar na parede. Senhor, você já tem o nosso livro maravilhoso? Você dá tem? Dá pra nós. Não, não é dado, é comprado. Cadê? Compra de não nós. Não veio pra mim, não? Toma aí, você, vai. Yeah. Estou vendo que você não é um comprador em potencial. Yeah. Estou muito triste, não consigo vender minhas coisas. Não é dado, é comprado. Vou para uma aventura. Yeah. Ah, sim, na minha sim, cama, boa, Mick. Sozinho. Que meu que amor me deixou. Acho que vai ser aumentou o nível agora. É mentira. Estou muito bem aumentou. De vida. Estou muito bem amado. Aumentou. Vou voltar para... Então, tenho que dar eficiência 2. As coisas. Enquanto isso, o Rick está no mundo paralelo. Eu vou usar. Vou encantar a... Vou só quebrar a picareta que não é minha mão aqui. Eu vou encantar a picareta. Foi. Pera aí, agora minha picareta tem 5 de dano de ataque e 1,2 velocidade de ataque. Eu não tenho. E o que é uma bosta, uau. Porque, tipo, é uma picareta. Tem que ser uma espada, né, pra... É. Eu tenho uma espada também pra encantar. Vou encantar ela. É uma espada de ouro quase quebrando aqui, que é... Ah, mas de ouro realmente não vai... Não faz sentido. Aspecto flamejante, meu. Opa! Eu vou matar monstros pra pegar. Não, aqui não, Ricardo. Como é que faz escudo mesmo? Ah. Escudo? É... Putz. Putz trem. Foi o trem que fez, então... Eu não lembro. Shield. É um de ferro em cima. É um de ferro em cima. E um Y de tábua. Tá. Entendeu? Tá, vi. Tem que ser ferro? Tem que ser ferro. Sim, vou pegar meu cachorro para adquirir experiências. É, tem que ser ferro. Meu cachorro, vamos. Preciso comer. Caralho, acabou. A gente tem que realmente fazer nós três uma caçada, gente. Sim. Bem. E só um não pode ir. Tem os três para a gente pegar comida. Eita, explodiu. O que que explodiu? É, foi eu. Eu ouvi uma explosão também. Foi você?
É, eu explodi o Creeper. Ah, tá. É que agora eu tô preocupado com a caça também. É? Caralho! Esse eu não vi explodir. Caramba. Experiência. Corda é bom, né? Teia. Hã? Teia é bom. Teia é bom. Alguém, pessoas chamam de Deb, mas tem que falar que é Tei, né? Isso aí vai... Questão de opinião. É. Saiu um clipe do MC Magrinho que ele é tipo o Scalifa, meu. Caraca. Mas ele não é? Ele é o Scalifa... Ô, meu, dá licença. Vou roubar sua kill, hein, moleque. Caraca, absurdo. Obei. Aí, na moral. O quê? Vou nadar. Então, beleza. Vou nadar não, eu vou aqui pescar. Querendo jogar o jogo direito. Olha. E o Ricardo nada. Eu tô tentando fazer os ativos aqui. Assunto quente. Oi. Não. Eu vou fazer o seguinte, eu vou... Meu, olha quanta vaquinha. Nada. Caraca, moleque, a gente tá indo bem na vaca. Sim, indo vamos produzir muitas vacas. Caralho, daqui a pouco vocês serão mortos. É o inseminador artificial. Caralho, tem um buraco aqui muito quadrado, muito perfeito. Eu vou ajeitar aqui pra alguém no futuro cair nele e morrer. Tem 9 TNT pô. Aqui, inclusive. Oh, fucking shit, hell, go. Que? Pokémon. É, temos a outra pirâmide. Olha, é verdade. Eu vou encantar aqui. A minha espada pra gente ir lá. Vamos lá. A gente tem que ir lá de noite, meu. Por quê? Pra gente pegando, matando monstro no caminho. Não. Não, vai ficar pior, cara. Não, é pior, cara. Ué, mas a gente precisa de experiência. Ah, mas experiência não faz só isso. Experiência a gente faz minerando e pegando minério novo. E bridando o bicho. Isso. Fazendo isso reproduzir. Tu. O quê? Bridando? É, brindando o bicho. Ah, tem uma que tá meio errada, Miki. Essa daqui. Tá o quê? Por que tá errada? Porque ela não tá a um bloco de distância, ela tá a dois. Não, não, mas é pra poder fechar o coisa direitinho. Fuck, ela não dá. Ah, peguei. Caiu de cima. Ah, yes. Droga. Picareta? Yes. Eu não tenho. Picareta? Eu não tenho o cobblestone? Não, quebra o de cima. Por quê? Pra você conseguir pegar o livro. Já pegou? Já peguei. Na verdade, eu não vou pra longe. Eu vou pra longe que daqui eu já então, fui. Ela tem que estar na diagonal aqui, se eu não me engano. Pra lá, ela galera. Tá aqui. Esse é mais uma aventura do Pesca e Companhia. Eu achei que você ia fazer quadradinho. Ricardo Santiago vai agora ensinar vocês a pescar. Aê, uma tainha. Minha espada agora tem repulsão. Ok. Ela tem nojinho. Repulsa. Yes. Enquanto isso, o Ricardo consegue pegar cana de açúcar com sua vara de pescar. Eu vou caçar. Ele é muito louco. Posso? Pegando cana. Espera aí, você vai caçar mesmo? Tá aqui. A gente não vai na pirâmide? É, vamos na pirâmide. Eu estou pescando, galera. Então tudo bem. Eu vou na pirâmide. Eu que vou isso? Contigo. Então vem. Não, eu vou minerar. Eu tô com a. É, gente, poxa. É, vamos. E vai começar a anoitecer já. O Picax que se deu pra mim e pegou de volta. Caraca, mano, é muito bom pegar de barquinho que sempre tem água pra tudo quanto é lado, não acaba. Como e eu tô que só papel? Seguindo o rio. Nossa, tem mais dois diamantes, é eu devia ter. Papel? Não, o papel é você pega a cana de açúcar e bota em fileira no meinho. Ah, tá. Aí você... Eu tô pegando peixe. É, eu vou minerar muito. Pegar mais diamante. Ô, cachorro. Ô, cachorro bandido. Safado. É, o leão, né? Cachorro. Cachorro, cretino. Cretino. Você cretino. É um cretino. Caraca, essa minha picareta tá muito sinistra. Olha aí. Eu quero achar o mar mesmo. Sabe o mar? O mar mesmo? É, mar. O tio. Meu tio Omar. Ah, meu Deus, meu. Ah, o mar é bem positivo, oh, por que não? Eu tô com um escudo a mais aqui? Não sei, dá pra mim, eu não tenho... Ah, então vem aqui na mina. Mina. Cara, que gostoso nadar, velho. Tem cor, né? Aqui ainda. Que coisa gostosa. Achei porcos, pessoal. Opa. Porcos no meio, na mata beira do todos. Rio. Não tem couro. Não, eu estou pescando. Ok. Vou deixar o papel couro, solto. Couro não tem, couro não tem. A gente tem que caçar, realmente. Sim, beleza. Cadê você, Emerson? Eu tô na mina. Mas lá no fundão. Ah, embaixo? Sim. Embaixo da casa, no caso? Sim. Descendo. Tchu-tchu. Tchu-tchu-tchu. Eita, começou a pegar fogo do nada ali. What the fuck? Olha isso, gente. Olha, provavelmente caiu um trovão. Uau, mas nem fez barulho. What the fuck? What the fuck? Eita. Começou a pegar fogo ali, ó. Vai dar uma investigada nisso aí. Pera aí, deixa eu só chegar o tem peixe. Tem diamante aqui. Pedra, vem, peixinho. Muita pedra, tem seed pra caramba. Vem, peixinho, tem... tá chegando. Show! Vem, peixinho. Agora eu realmente tô curioso. O que é aquilo ali?
Vamos ver. Eu vou diminuir aqui a minha área de blocos. Ah, tá. É... lava. É lava. Ô, louco. Ok. Eu tô ouvindo água daqui. Oxi. Tem um bloco flutuando aqui. Sim. Descendo. E o que, que você tá trazendo? Eu não tem coisa pra trazer. Acidentalmente eu encontrei porcos, então como eu já saí do negócio... Ferro. Eu vou pegar aqui. A gente precisa de muito ferro pra poder entrar no Nether. A gente precisa... Cadê você? Eu tô no... Pra que no ferro? Final. Hã? Pra fazer... armadura e tudo. Peguei mais. Peguei um rio, gente. Um mas eu não tô nem penhascão. Vendo o nome, aliás. Eu tô aqui. Ah, pera, eu acho que eu entrei um pouco... Tô no penhascão, pessoal. Eu tô no finalzão mesmo. Não, mas eu desci. Quanto tudo. Minério? Você não tava lá embaixo. Cococó. É, lá onde morreu. Tinha um diamante, sabe? Onde tinha um baú com dois diamantes. Sim. É lá, só que mais pra baixo ainda. Show. Ok. Acho que tá de boa. Eu vou continuar aqui aí, pescando. Sim, beleza. Eu tô aqui. Isso aqui. Você entra aqui, pelo qual acabou. Lado? Da Deixa direita ou da mais esquerda? Lá. Então, eu entrei pelo da... Acho que os dois dão no mesmo. Não dá tão no mesmo assim. Que gostoso. Acho que vai pelo da esquerda, então. Então, você tá conseguindo pescar direito aí, cara? Eu tô indo mais pra profundão. Show. É, o bom é que é difícil você se perder na água, porque não tem, tipo, caminho duplo. É, é verdade. Então, é só você voltar a fazer o caminho reverso. Só reverse. Você seguir. Oi, caraiba. Eu tô pegando um peixe lava, a cada né? lugar. Lava. Oi. E aí, você trouxe picareta? Você veio de picareta? Eu tenho essa só de então, ferro. Vamos abrir essa lava aqui pra ver no que dá. Momento pescaria. Vocês acham que pescar... Cuidado pra é não bater, por favor. Super da hora. É um pouco. Uou. Mas tá olha o silêncio. A fonte. Dessa merda. Se eu não tivesse falando nada, vocês com certeza dormiriam. Se nós não estivéssemos Eita. Falando nada, a com gente certeza dormiria. Iria Eita. Entrar no roncão. Eita. Caraca, mano, olha e isso. Aí, yes. embaixo. Hã? Cuidado aí, eu tô embaixo. Eu sei, eu tô vendo onde é que gente, vai dar o... Olha pra minha tela. Eita! Caraca! Eu fui muito longe, cara. Aqui é bom pra pegar, pescar, né? É. Provavelmente, ok. Eita, vai mais pra cima ainda. Eu vou pescar um tubarão, mano. Vou levar um tubarão pra casa, galera. Pô, é isso que eu quero. Porque eu sempre quis um de estimação. Caraca, é mais pra cima ainda. Acho que aqui é uma dungeon, Mickey. Opa, então marca aí. Dungeon não, uma... Mina. É, uma mina. Normalmente nas minas que você acha dungeon. É? É. Você vai achar um spawn aí, já já. Cadê? Pô, achei o mar, galera. Ah, que bom. Tá procurando eu tô vendo ele. Água agora. Achei o mar. O Omar. Achei o Omar, meu tio Omar, meu. Eu tô vendo um Omar mesmo, zumbi. Então. Não é zoeira. Começar na ETC, fazer debandar pra casa, hein. Ai, ai, ai. Cara, que eu vou quebrar meu machado nisso. Que jogo gostoso de jogar, meu. Dá licença. Gostoso, né? Ô, porra. Eita. Redstone. Sim. Você tá aqui comigo? Tô atrás de você. Você tem uma pá? Pá? Não. Pá, tem uma Droga. Pá de coisa, meu. Tá chegando, tá chegando. Tem um peixinho. Zumbi aqui em algum lugar. O que é bom ficar pescando? O que é Vem bom? Vem peixe. Não só peixe, mas... Pode vir itens aleatórios, eu acho. É, a gente precisa também por causa dos gatos, né? Se não me engano, tem uma chance muito pouca de você pegar uma... De uma cela. Pegar uma cela. E uma bota de couro também. Uma bota de couro. É, pô, se vem uma cumbuca, uma tigela... Eu sou muito velho, eu falo cumbuca, Aê! Mano. Eu não falo tigela, eu falo cumbuca. Olha que merda. Achei uma dungeon. Uma eu dungeon não. Achou mesmo? Achou uma dungeon ou uma mina? Uma mina. A mina. Eu acho que eu consigo cancelar a lava. Lá vem... Ok. Não, tem mais pra lá. Pô, mais okay, profundo. Ok, é uma puta mina. Não, acho é uma que tô indo demais. Puta mina, meu. Puta mina, meu. É, cuidado com a lava aí. Meu Se último. Se cavar pra baixo, você morre. É, não, eu tô testando a lava com cuidado aqui. Seria bom achar diamante, que tá quebrando minha picareta. Você tem uma boa. Meu último.
O chato de pescar aqui demora demais, mano. Quantos peixes vocês precisam? Opa, bota precisa de todos os possíveis. Bota um número aí. Bota uma meta, né? Bota uma meta. Não, a coisa é você deixar a meta em aberto e você dobrar ela. Tá. Tenho 5. Ué, alguém me acertou? De onde veio isso? Ah, acertou! Nossa, tem 2. Eu vou morrer. Ai, tô tentando chegar aí. Putz, o sol tá. Ah, shit, me. Mickey. Onde você tá, fuck. Eu tô num lugar muito besta. Meu Deus do céu, tem 2 zumbis, tem 2 esqueletos. Me ajuda a matar esse esqueleto aqui. Qual? Que é isso? Esse daí... peguei uma cela, meu Deus. Sério? Eu vou poder voltar no porto. Filho da mãe, velho. Socorro. Boa, matamos um. Eu vou voltar pra casa. Espada. Sério? Vou pra casa, corre com o tia na casa da tia, corre spawn na casa da avó. Agora. Não bate na Mickey, velho. Deixa eu matar ele. Porra, Mickey, você me empurrou. Corre. Boa. Corre. Ai, caralho. Deixa os itens caírem na lava. Por favor, pega todos. Tudo bem, calma. Tô tentando matar os zumbis. Eu tô descendo o mais rápido possível. Caraca, mano. Zumbi. Não, deixa os itens cair na lava. Meu Deus, veio um outro. Bloqueia a água pra não cair. Enquanto isso, Ricardo, volta pra casa. Porra. Relaxante. Porra, passeio de barco. Bloqueia a água. Ah, meu. Bloqueia o caminho de volta também, pelo visto. Lá. Deixa eu ver se eu consigo. Tô matando zumbi com conquista. Uma X. Você pegou os itens? Tô pegando. Voe com um porco montanha abaixo. Parou a água? Parei a água. Ufa, ainda bem. Só preciso de uma montanha com um porco, cima, né? Não é possível. Meu Deus! Eu vou morrer. Não morre. Se para numa... Se esconde numa parede. É, eu tô fazendo isso. Vou tentar mais uma vez, vai. Acabou a minha comida também. Ah, meu Deus. Ricardo, a gente vai precisar da sua ajuda. Ah, calma, faca, ok. Flecha. Tô indo trazer comida. Tô indo. A comida? Tô indo. É, eu vou comer o cachorro. Tô chegando. Você vai comer o cachorro? Eu vou. Que horrível, cara. Eu tô chegando já. Mas nem tanto. Eu tô chegando já. Calma aí. Eu só preciso que ele não se jogue na lava. Matei o zumbi. Beleza, eu tô indo aí, Mickey. Eu perdi toda a minha experiência. Que bosta. A Mickey tá com toda a experiência agora. Ah, eu vim pro 11. Ah, eu tô com 13. Oi, Mickey. Oi. Aí, é você, boa. É, pega, calma, eu tô com... Veio todos os itens. Você não pegou os itens, na verdade. Eu peguei, tá tudo aqui. Tá aqui, tá comigo. Pronto. Calma, tô tudo aqui, Emerson. Tudo... Uma bota... Mickey, cadê a picareta de diamante? Tá aqui, não, picareta não. Picareta de diamante, Mickey? A encantada? Picareta não tá aqui, não. Sério? Putz, acho que a gente perdeu. Alguma coisa ia cair, gente. Peraí. Bota... Ah, shit. Maldito. Ah, sai daqui. Mick, estou muito decepcionado com você. Com o quê, cara? Eu tô com uma coisa cair, mano. Qual é? Eu tô zoando, tá aqui na minha mão. Coração. E eu não tenho comida. Ah, Mick. Meu Deus. Não, por favor, não mata meu cachorro. Ele cachorro, morrer. Mata ele. Cachorro, não, por que cachorro você não atacou ele? Que tu bateu nele, eu acho. Meu portinho improvisado. E aí, galera, como é que vocês estão? Estou chegando em casa, hein? Yay! Oh, meu Deus! Estamos aqui pegando muitas aventuras. Uau, que legal! Como vocês são incríveis. Sim, muito legal os agentes. Ah, o do MIB? É esse mesmo, os agentes. Esses agentes, que legal. Chega de água. Toma. Eu tô com uma fumaça aqui, cara. Tu quer começar a ferver as coisas, né? Ah, vamos esperar voltar. Aqui, ó. É, você tá com... Ah, não, eu tava sem capacete. Eu tô com ferro, peraí. Vou deixar fazendo ferro. A gente precisa de tocha que tá com você. Comida? Comida também. Por que você tá fazendo ferro? Porque eu tô quase sem nada de nada. Eu não tenho espada. Eu tô fazendo as outras coisas. Tem ouro aqui, ó. Vocês desceram mesmo? Aham, abriu lá. Tá. Tem... Tem mais ferro aqui. E mais cobre. Eu tô fazendo outras coisas, eu tô assando, tá? O salmão, essas coisinhas. Eu tô levando carne só pra vocês aumentarem a vida. Pode ser? Pode ir pó. Tá, beleza. Ok, cheguei no cantinho aqui. No cantinho tem mais ferro também. Eu vou pegar esses ferros. Eu queria que a Mickey dividisse as tochas comigo. Mano, tem 20 tochas. Então, divide comigo. Tô chegando com 38 tochas. Boa. Valeu. Show, posso correr. Passou correr. Muito obrigado, Mickey. O perigo e o caos. Tananana, e ninguém agora vai me amedrontar. Cuidado, tem lava pro lado. Minha mente voa a mil lugares.
Imaginação me dá forças pra voar. Sonhos desejamos alcançar. Ser alguém com o poder maior que você já tem. Liberdade. É, eu achei outra partida do céu. Sempre unidos vamos triunfar. Essa nossa luta é pra valer. Vou mostrar meu valor. Dragon Ball Z. Meu compromisso é sempre vencer. Fuder. Teu talo. Teu talo. Teu, teu, teu. Ah, que maravilha. Que coisa bonita, hein, gente? Que momento bonito. Bonito é, sou eu. Pô, concordo, hein? Eita, é hoje tem. Eita. Aqui provavelmente tem... Tem lava ali, cara. É, tem lava embaixo, cuidado, cara. Galera. Oi. Emerson, no caso, onde você está? A gente tá... Nossa, a gente tá muito... Muito lá embaixo. Muito. Então, peraí, eu achei a Mickey. Ah, você achou a Mickey? Oi, Mickey. Eu dei pra você carne. É, você vai ver meu nome, então. Carne podre. Mas é carne, uai. Eu tô com um coração, cara. Pode... Se você comer, você não vai morrer. É, fique calmo. É, entra... É, aumenta o... Nossa senhora! Aumenta o... Oh, eu achei aquela... Oh, eu encontrei aquela ravina. Você subiu, Emerson? Eu tô aqui, tá vendo meu nome? Eu tô vendo o nome da Mickey. Peraí. Então você tá vendo meu nome. Ah... Aqui, ó. Ah, achei. Okay. É, cuidado que tem lava aqui pra todo lado. Ok. Ah, eu tô vendo os negócios... Peraí, você entrou no escuro aí? Ah, não, tá aqui. Okay. É que tem uma ravina ali. O que, que é isso? É aquela dos Jovens Titãs. Ah, eu imaginei. Oh, peraí. Ah, não, tá certo. Tem... É a ravina mesmo? Onde você tá? Caralho. Au! O quê? Deixa eu botar alguma coisa aqui pra amortecer que é, tá foda. Que foi? Eu caí. Ué, pera aí. Pera não. Cuidado, cachorro. Eu preciso de comida pra dar pro meu cachorro também. Tem um cachorro aqui em cima. Hã? Tem um cachorro aqui em cima. Então, eu preciso que alguém venha aqui onde eu tô. Cadê? Eu tô procurando você. Tô aqui, você tá chegando. Oi? Tô? Tá. Você tá... Ok. Barulho de zumbi, cuidado. Olá, olá, Emerson. Oi. Então, um barulho de zumbi, olha que lugar gigante. Cadê vocês? Caraiba. É, você tem comida? Pra caraca, peraí. É, me dá comida. Achei o nome de vocês. Pera esqueleto. Peraí, caraiba. Ele tá me jogando pro fundo. Mata filho da mãe. Mickey, volta lá e pega o ferro e faz a espada pra você. Peraí. Tô chegando. Morreu. Aqui, meu cachorro matou, meu cachorro é foda. Aí, ó. É o carne Kleber. Podre, carne podre, mas é aí, carne. Daí pra nós. Mais? Mais carne podre. Eu preciso curar o Kleber. Cadê o forno? E esse pegou, ouro? Pegou, pegou, atrás de você, cuidado. Tá caindo. Tá tudo caindo. Bem. Tá. Boa. Meu, Kleber é muito foda. Sim. Eita, pô. Tacou fogo nele? Taquei fogo nele. E é uma arma também, velho. Tá certo. Tudo na minha mão vira uma arma. Eu sou tipo Batman, tá ligado? Ué, eu tava matando com um Axe aqui. Nossa, que lugar da hora. Aqui pode cair creeper na sua cabeça, né? Você tem que tomar cuidado. É. Putz, muito, muito. Meu Deus! Pode cair muito. Nossa, eu tô... Tem um creeper aqui, inclusive. Olá, Clipper, tudo bem? Eu fiquei com medo da minha cara durante meia hora. Ué. Ele explodiu. É, eu tô com muito medo de creeper por causa do Kleber. Por causa do Kleber. É, não é pra rir não, eu tô com medo. Eu vou me aventurar aqui, peraí. Não, Kleber. Deixa eu ver pra onde vai essa água. De onde vem essa água? É, essa o Kleber água... tá muito me protegendo. Sim. Pô, o Kleber é brother, é zica, né? Ele tá matando alguém. Kleber. Tá. Peraí, caralho, o Kleber vai cair quase. Calma. Boa, Kleber. Kleber, você é incrível. Eu te amo. Pera. Obrigado, Kleber. Não, o Kleber foi me salvar de um esqueleto que eu nem tinha visto, meu. Mó da hora. Que legal. Eu tô com uma madeira e 64 carvões. Ai, ai, ai. Ai, caramba. Ô, oh, filha da pata. Filho da pata. Então, alguém tem madeira aí? No inventário? Não, tem só fence. Putz. Que eu acho que era sua, aliás. É, esse creeper vai se jogar em cima de mim. Não, Kleber, cuidado. Cadê você? Você tá do outro lado. Eu tô matando um creeper. Tá descendo.
Não, eu tô de boa aqui ainda. Tô na entrada de onde a gente veio. Deixa eu tirar essa água chata, meu. Caralho, tá vindo de muito longe, não vai dar. Não vai dar não, Boban. O quê? Tirar essa... água? É. Pera aí que eu consigo. Aqui, ó. Não, eu consigo sim. Mano, tem muito carvão aqui. Puta que pariu. Fuck. Pera aí. Tirei a água. Pera aí. Você descobriu o jeito de dar dano foda? É, você tem que... Nossa. Correr... Correr? Não, não, não sei. Não, não. É, tá vendo a barrinha de coisa? De... Tem uma barrinha quando ah, você bate. Ah, sim. Você bate uma vez... Você bate quando ela carrega e espera. Ah. E, putz, mata muito rápido. Melhora muito. O pessoal devia estar pirando desde o começo. Com certeza. Eu tô tentando entender essa bagaça. É. Você tem que esperar. Você não pode bater tipo pá, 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 pá. Você tem que bater, esperar, encher e bater de novo. Ah, tá. E ela dá um dano crítico. É muito bom. Ai, eu não consegui pegar a coisa. Tem que ser com um ferro. Quem com ferro ferir, com ferro será averiado. Dá uma crafting table. A gente, eu acho que eu vou subi-la. Pera, tem mais ferro aqui. Bom, não tem como a gente morrer nessa lava. Ai, meu Deus, eu sinto que eu falei isso e no futuro a gente vai morrer nessa lava. Você já vou sentiu usar isso contra a gente nos melhores momentos. Fica de boa. É. Uhum. Fazendo mais ferro aqui. Boa. Eu queria zumbi. Você pensou que bizarro é a gente comer carne de zumbi, sendo que a gente somos humanos? É. E aí, meu puta canibalismo sinistro? Não é tão intenso assim, é só um pouquinho. É só um pouquinho. É, se é um pouquinho. Você tá tentando empurrar pra lava? Hã? Você tá me empurrando? Não. Você que tá se empurrando. Isso é tudo coisa da sua cabeça aí. Se você me diz. Se você me diz, então eu aceito. Então, tudo bem. Eita, chegamos no final. É isso aí. Chegamos no final? Yes. Meu Deus, a lava. Não, não. Não, não. Não, Kleber, seu filho. Não, velho. Putz. Ah, velho. Por que você foi um animal assim, desse jeito? Por que você foi um animal? Ah, caraca, mano. Como assim? Eu vou chorar, meu. Por que você trouxe o Kleber? Porque eu ia salvar a Mickey. Oh. Ok, ele aí fez... eu tava sem arma, eu só ele vi fez com o Kleber. Um bom trabalho. Aí ele foi um bom Kleber. Foi um bom Kleber. Duvido ter um Kleber melhor que ele, meu. Eu também, acho difícil. Meu, olha a cagada que eu fiz aqui. A gente se prendeu, é isso? Calma aí. A lava tá caindo. Pronto, apagando a lava. Calma, respira. Au. Tudo bem. Ok. Au! Ai. É o Donkey Kong, tô andando. Au! Au! Meu Deus, tem um Enderman. Ah, vou matar? Um Enderman, vamos matar um Enderman. Vamos? Calma aí, vamos fazer o esqueminha. Obrigado por acender a luz na minha vida. De nada. Na minha vida. Você é a luz da minha vida, Ricardo. Você é a luz. É raio, estrela e lua. Luz. E luz, e sol. E sol. Meu iaia, meu ioiô. E luz. Pera aí. Caraca, meu ioiô, cara. Pô, cara. A pessoa é um ioiô pra que estranho pra outra pessoa você ser um ioiô. Aí, vamos lá, Ricardo. Peraí. Além de você jogar a pessoa pra cima e pra baixo, você enrola ela. Vamos olhar pro Enderman e se fechar. Olha aqui que merda. O cara é muito cuzão. Ricardo, vamos olhar pro Enderman e se fechar. Ele sumiu. Ele sumiu? Sim. Filho da pita, meu. Pois é. Ele sabia dos nossos planos. Não, ele apareceu. Ele tá aí com você? Ele tá atrás, tipo... Caraca, mano! Você olhou? Não. Apareceu um... Zumbi. Um zumbi. Isso não, isso é um esqueleto, Ricardo. É, um esqueleto mesmo. Eu vou acabar que de certo falar, modo é um zumbi. É. Só que uma fase... um zumbi com upgrade. Ricardo, a gente tem um problema. O quê? Eu vou matar esse esqueleto e olhar pro Enderman depois. Cadê? Tem algum esqueleto? Cadê o esqueleto? Não tem. Ok. Vamos? Eu tô olhando pra mim. Então, vamos fechar aqui quando ele vem. Falando em fechar, a gente não tá muito tempo aqui, episódio. Ó. Beleza? O quê? Esse episódio tá bem longo. É. Vamos lá. Olhei. Olhei, tá vindo? Ah, aí. Suave. É? Cara, mas é um baita desespero, porque... É, mas você não dropou, vocês estão com espada poderosa. Meu Deus. É, o Emerson tá em uma de ferro encantada e eu tô com um diamante ainda que não... não, é, não a gente vai pegar mais uma de ferro, de diamante pra... A gente pegar uma picareta de diamante. É, a gente não encontrou ainda. Não encontrou diamante ainda. Nessa aventura. A gente tá no finalzão?
Como assim? Estamos no finalzão, tipo? Estamos no finalzão. Estamos no finalzão. É justamente onde aparece o diamante. Eita, Lelê. Samba Lelê tá doente. O certo seria ter diamante por aqui. Nessas cavernas. Você tá com careta de diamante? Jesus. Então, pois. Você não pega... Não, não precisa de obsidian. Obsidian. Ah, não precisa. A gente tem muito ali lá naquele local onde eu sou burro e não... Aqui embaixo, então, tem lava. É isso. Tem. Gente, cuidado. Onde tem água? É perto de onde vocês estão? Você tá vendo nosso nome, Mick, não? Não. Não tá vendo, não? Agora eu tô. Ah, oi, Mick. A gente tem que se localizar. A gente não pode se perder, hein, gente? É, verdade. Tá todo mundo aqui. Vamos botar umas tochas. Onde você veio, Mick? Cadê eu bloqueei você? Um pedação de lava, tá? Cadê? Caralho, eu tenho 55... Eu tô atrás de você. Ah, não, de onde é que você veio? Eu tava ali na água, mas eu vim de lá. É só ir vendo onde tem tocha, galera. É só ver a tocha. Ok. Vamos voltar? É só pra não dar ruim, né, gente? Tem uma lápis lazuli bem ali que a gente pode pegar, voltar pra casa, voltar pra fazer os ferros, construir armadura já, pra todo mundo. Eu já voltei pra fazer os ferros. Naquele não, mas eu tenho 55 ferros aqui. Eita, cuzão. Pirra. Então faz assim... Fazer armadura pra todo mundo, encantar as armaduras, caçar de noite e ir na outra pirâmide. E tudo isso no próximo episódio do Ataque da Casa. É isso aí, meus amigos.